conversado com algumas pessoas, a imprensa, as rádios, me chamou já para dar algumas entrevistas para saber se essa pretensão era verdadeira ou não, mas eu preferi primeiro me comunicar aos 14 vereadores desta tribuna, desta casa, que eu tenho a vontade de ser candidato à presidência dessa casa e assumir a partir de 1º de janeiro no lugar do vereador Oswaldo da Paz. Gostaria de contar com todos os vereadores. Gostaria de ter uma eleição como foi a eleição de Vossa Excelência, contando com todos os vereadores. Conversei hoje bastante com alguns vereadores, conversei com o vereador Zé Raimundo e pedi ao vereador Zé Raimundo, respeitando a liderança da bancada, ele que é o líder da bancada, que ele abra a conversa, inclusive com os vereadores de oposição, para que nós possamos reservar um lugar na mesa à oposição para poder respeitar a proporcionalidade que é dessa casa. Espero, vereador Zé, que Vossa Excelência entre em contato com o líder e converse com o líder da oposição, o vereador André Eloy, para que nós possamos assegurar ao vereador, à oposição, uma vaga na mesa diretora para o próximo período da Câmara de Vereadores do Brasil. Gostaria de contar com a confiança de todos os meus 14 pares. Tenho certeza e a convicção que não vou deixar a desejar na presidência dessa casa.